Santo para o mundo. Não tem uma semana que a reportagem foi veiculada e Roberto já recebeu mais de um milhão e meio de e-mails. Montadoras de veículos, cientistas de universidades federais, empresas de energia e até pesquisadores dos Estados Unidos entraram em contato. Todo mundo quer conhecer de perto o segredo do carro movido à água. Estou muito surpreso, mas eu acredito que isso aqui vai ser um benefício enorme para o mundo e para a população, principalmente brasileira, que está sofrendo tanto com esses aumentos terríveis. Esses universitários do curso de engenharia ficaram admirados com o projeto que pode ser implantado em qualquer veículo. Eu achei muito interessante porque ele pegou uma tecnologia que é estudada há muitos anos por muitas empresas multinacionais e fez parecer muito simples. O, todo o processo que a gente olha aqui parece que é muito fácil, mas é uma tecnologia que pode revolucionar muita coisa. Ter uma um fonte de combustível não poluente com certeza é uma revolução em qualquer lugar do mundo, entendeu? É muito importante ter isso aqui no estado, feito por um capixaba ainda. Roberto fez uma adaptação em um gerador de hidrogênio para que o aparelho não aqueça e nem provoque uma explosão. O mecanismo separa o gás da água e o transforma em combustível. Para comprovar esse processo, Roberto canalizou o hidrogênio por meio dessa mangueira. As bolinhas na água são moléculas do gás que, em contato com um isqueiro, promovem pequenas explosões semelhante ao que acontece no motor do carro. A adaptação do equipamento não provoca nenhuma modificação no sistema original do veículo. Com menos de um litro de água, Roberto rodou cerca de dois mil quilômetros. Totalmente seguro, nós não temos armazenamento de hidrogênio no carro. Todo o hidrogênio que é produzido é consumido. Então esse carro é mais seguro do que um carro a gás natural que tem um cilindro atrás, que a gente já viu várias reportagens que eles explodem. Utilizar a água como combustível é uma economia que muitos desejam. Em apenas uma molécula de H2O, são várias partículas do gás que se transformam em combustível. Nosso objetivo é contribuir com a sociedade, é fazer esse projeto virar domínio público, para que todos tenham, todo brasileiro tenha é, a condição de ter esse produto no seu carro e sair dessas altas de combustível, que é um absurdo aí que a gente vê. Bom, pessoal, na eletrólise, a cosa nessa parte de exemplos, dicas pessoal, não precisa ficar fazendo todas as reações que eu fiz. Ali foi para introduzir a matéria. Por exemplo, se você vai pegar a, a, a eletrólise aquosa desse sal aqui, ó, cloreto de níquel. O que, que nós vamos fazer? Primeiro, as reações não podem fugir, né? O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse cloreto de níquel, vou colocar ele na presença de água e ele vai dissociar, né? Ou seja, ele vai dissociar em Ni mais 2, porque esse 2 sobe, mais o cloro menos. Balanceando a minha equação, 1 um, 1, um, beleza? Cloro, aqui é 2, então aqui também tem que ser dois Então tá OK. E lógico, se eu estou fazendo da água, então a água ela também vai quebrar em H+ e OH-. Na no exercício anterior, na explicação anterior, eu fiz essa reação, essa, essa e essa. É claro que não precisa. Você só, você só tem que saber qual que vai ganhar da competição aqui vamos ver a tabela bom pessoal então lá nós temos o h mais o h menos como sempre né E também nós vamos ter aí o níquel e o cloro pessoal olha onde está o níquel ok e o h mais estão comparando o níquel e o h mais quem vai ganhar é o níquel correto e comparando lá que é o cloreto e o h- OH então quem vai ganhar lógico que é o cloro menos porque a ordem de crescente está de baixo para cima. Beleza? Voltando para o vídeo, fazendo exercício. Viu aí a tabela? Então, quem vai vencer? Vai vencer o níquel e o cloro, na é verdade. Então, eu não preciso fazer a reação do hidrogênio e, do, e nem do OH-. menos. Para que fazer isso? né Então, eu vou fazer do níquel. Lembrando que o níquel, essa parte aqui, forma metal e essa aqui forma gás. Não é isso? Então, o níquel. Mais 2, ele vai formar a parte metálica, indo para o zero. Como que ele vai de 2 para zero? Como ele está positivo para ficar zero, tem que ganhar carga negativa. Então, ele vai ganhar mais dois elétrons, ok? Então tá belezinha, já está balanceada a equação, vamos para o cloro. O cloro menos ele vai formar o que, pessoal? Ele vai formar o gás cloro, não é verdade? Gás cloro, como que ele faz isso? Ele faz isso perdendo o elétron. Balanceando na minha equação, aqui fica 2 e aqui também fica 2. Bom, pessoal, então nós temos as quatro reações, porque sempre são quatro reações. Eu não preciso fazer mais as duas, se eu já sei quem vai ganhar é o níquel e o cloro. Ou seja, o níquel ele ganha formando o, quê? o níquel metálico nesse eletrodo. O cloro ganha, não é isso? Formando o gás cloro nesse eletrodo. É? O, o positivo é atraído pelo negativo, e esse negativo é atraído pelo eletrodo positivo. Então, o que, que eu vou fazer, pessoal? Eu vou somar todas as equações. É? Então, eu vou começar pelo sal, que é onde começa toda a reação. Não é isso? Então, fica Ni mais 2 mais 2 cloro menos. Vou colocar água, porque é a então tem que colocar a água também. Então fica H mais OH-, ok? E os dois que ganhou, que foi o níquel mais dois elétrons, formando níquel zero, não é isso? E o cloro, então fica dois cloro menos, que vai formar cloro gasoso. Vou colocar até aqui já, gasoso mais dois elétrons, e vou somar. Todas elas, né? Esse aqui não tem nada que fazer. Né? Bom, não faço nada. O N tem o que fazer, né? Olha aqui. Aqui e aqui tem como cortar. Então vamos cortar. Aqui é um no reagente. E aqui é um no produto. Então, beleza. Posso cortar. O cloro também tem cloro. Reagente e produto. E dois. Então, já posso cortar direto. A água eu não tenho mais lugar nenhum. H, não tem lugar nenhum. O H- não tem lugar nenhum. Então a única coisa que vai sobrar aqui é os elétrons que eu posso cortar. E acabou a minha brincadeira. Então eu vou colocar aqui: ó, níquel, cloreto de níquel, sólido, mais o que? A presença da água. Não é isso? Acabou aí, ó. Acabou os reagentes. Agora vamos para os produtos. Que vai formar. H mais mais OH menos, formando o que? O níquel sólido, é o que está formando aqui, né? Mais o cloro gasoso. Então, pessoal, você é H mais mais OH menos, que forma quem, pessoal? A molécula de H2O. Então, o que, que eu vou fazer aqui? H mais mais OH menos é a molécula de H2O. Se você observar, tem H2 tanto no reagente quanto no produto, não é verdade? E a água não entra em reação, né? Isso aqui, um com um, o que eu posso fazer? Eu posso cortar elas, tá, pessoal? Então, fazendo a minha reação bonitinho aqui, ó, vai formar isso aqui, ó: Ni sólido mais cloro 2 gasoso. Resumindo, pessoal, o que, que eu posso fazer aqui de maneira bem direta? Toda vez que o OH e o OH- não participa, quando os dois não participa, eu posso retirar a molécula da água quando eu vou somar as reações, tá? Porque se eu tirar isso aqui, é a mesma coisa. Se você não lembrar, pode fazer que vai dar a mesma coisa. Deu água no reagente, deu água no produto, né? Então eu cortei. Mas toda vez que o H+ mais ou o H- menos, que não que vem da água não reage, então porque a água não vai participar da eletrólise. Então eu posso tirar ela aqui, ó, eu posso retirar. Quando eu retiro essa aqui, eu nem eu nem vou ter essa situação aqui, ó, chegando nessa condição aqui, ó. Tá? Então, por que, que eu fiz isso e eu já não fiz antes? Só para você saber, se olhar no exercício ou numa questão de livro, saber, opa, o professor falou lá, realmente eu não preciso colocar d'água, porque agora eu sei. Não é simplesmente tirar e decorar. Ok? Belezinha, pessoal? Belezura? Vamos para mais um exercício. Pessoal, é a eletrólise aquosa do nitrato de prata. Então, antes a gente pensar o raciocinário, vamos fazer as duas reações, que é importante, né? Primeiro, vamos dissociar aqui ó, na presença de água, que vai formar AG mais, mais NO3, menos, ok? Fiz isso aí, agora da água vem aqui ó: H2O, que vai formar H mais. mais OH- e quem vai participar aí da competição? A prata, o OH-, OH e o N3-. Então, vendo a tabela, tá? Veja a tabela lá. Quem vai vencer, pessoal, é a prata e o OH-, tá? Pela ordem de descarga. Aí, pessoal, como esse OH- está participando, então eu vou deixar essa reação. É que nem na outra, na outra, se não tivesse participando nenhuma dessas duas eu jogar fora porque ela não vai interferir na reação, como nós vimos, né, na última lá. Mas como tem OH-, então tem que deixar ela ou não erra tudo. Então vamos lá, primeira prata. Veja que eu já estou colocando em ordem as reações, né? Vou colocar a prata, essa prata aí, para ela formar prata metálica, ela precisa ganhar o quê? O elétron, né? E o OH- que é aquela reação super chata, né? Que vai formar o quê? O O2, vai formar a água e vai perder um elétron. Balanceando essa equação, hein? Não esquece nunca de balancear. Aqui eu tenho dois hidrogênio, então aqui eu também tenho 2. Aqui eu tenho oxigênio, 1 um com 2, 3. E aqui eu só tenho 2, então eu vou multiplicar aqui por um e-mail, porque dá 2 e 2 certinho. Como eu tenho duas cargas negativas, 2 vezes menos 1, um, menos 2, então aqui eu também balancei por 2. Então, o que, que a gente vai fazer, pessoal? Vamos somar as reações, né? Agora, somando as reações, antes de fazer isso, a gente tem que ver que aqui é um elétron e aqui é dois. Não pode, né, pessoal? Então, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que multiplicar essa reação por dois para a gente começar a fazer o exercício. Então, aqui é dois, dois e dois. Agora sim eu posso fazer o exercício. Então, vamos lá, pessoal. Nitrado de prata não tem lugar nenhum. Então, esquece. A prata mais tem, ó. Tem aqui. Só que aqui é 2 e aqui é 1. Um. Então, eu sou obrigado, o quê? A multiplicar por 2. Então, aqui fica 2, 2, 2. Opa, agora ficou legal. Pô, como aqui tem 2, aqui tem 2. Joga fora. E 2NO3 menos. Não tem outro NO3 menos. Então, deixa o jeito que tá. Água. H2O. Tem H2O aqui, ó. Não é verdade? Tem H2O e tem esse H2O e tem OH- também com esse OH-. Se você observar, esse OH- é 1 um, e aqui é 2. Hum, então eu sou obrigado a multiplicar por 2, porque aí fica 2, 2 e 2, certo? Porque aí eu posso vir e cortar. Olha aí que legal! Né? O H não tem. A prata não tem, esses elétrons eu posso cortar. A água eu posso cortar com essa, só que vai sobrar o quê? Uma molécula de água. Não é verdade? Ok. Então pessoal, acabou aí de cortar tudo? Então vamos colocar o que a gente não cortou. Aqui fica o quê? 2AgNO3. Mais o que No reagente sobrou nada, só a molécula de água aqui, né? Então, molécula de água. E o, a reação ficou o quê? Eu posso colocar aqui, ó, 2H, mais, mais 2NO menos, não é verdade? Que mais? Mais a prata zero, mais meio de O2. Certo, pessoal? O que, que eu posso fazer aqui, ó? Ó, H, mais com NO menos, ó. H, mais mais NO3 menos. Isso aqui é o ácido o que, pessoal? Nítrico, não é? Então, veja bem, eu posso reescrever a minha reação desse jeito aqui, ó: mais H2O, duas moléculas de ácido nítrico, mais a prata, mais meio de O2. Resumindo, pessoal, aqui eu tinha várias pratas, que é o que venceu. Tinha hidrogênio também, né? Da água, aqui tinha o oxigênio, aliás, o OH-, desculpa, e o NO3 Esse aqui venceu, formando o quê? Formando oxigênio. A prata venceu formando prata metálica. Tudo isso em meio que? Ácido, porque formou um ácido aqui como subproduto. Ok, pessoal? Então, se quiser. Pode ver o balanceamento. Olha aqui, ó, duas pratas. Aqui só tem o que, Uma prata, né? Mas é porque eu copiei errado. Vamos corrigir aqui. Aqui é duas pratas, tá? Então vamos colocar aqui. Não pode errar, né? Então duas pratas, duas pratas. Porque a equação ela tem que estar tá balanceada, tá, pessoal? 2N, 2N. Filé. Oxigênio, 2 vezes 3, 6. Mais 1, 7. 2 vezes 3, 6, com mais 1, 7, porque meio vezes 2 dá 1. Então você pode ver que a nossa equação está balanceada. Então tá aí, pessoal. A eletrólise aquosa do nitrato de prata produz prata e oxigênio. Isso aqui é o que? Banhar joia com prata. Ou seja, no negativo, você não vai colocar ele, você vai colocar uma correntinha, você vai colocar uma correntinha ou uma aliança. Não, vou colocar uma aliança. Então, aí no lugar aqui, aí no outro você pode colocar o eletrodo mesmo, que vai produzir o O2, sendo que esse tem que ser negativo e esse tem que ser positivo. Aí o que acontece? A prata vem, banha toda a superfície da aliança, banhando a prata, uma das aplicações da eletrólise. Não é legal? Então pessoal, vamos para mais um exercício, dificultando um pouco mais. Bom, pessoal, então vamos fazer a eletrólise aquosa do sulfato de sódio, tá? Então, primeira coisa, vamos para as reações, que é mais importante. A água, né, vai produzir Na+ mais, mais o SO4, esse dois sobe, 2 menos. E da água, né, pessoal, sempre água. Então, fica aqui H+ mais, mais OH-. Vamos balancear aqui, ó, 2Na então aqui também tem que ser 2 NA, tá tudo ok, pessoal. A olhar naquela tabela, nós vamos, eu posso observar que quem vence a competição é o H ou O menos. Então veja que nem momento o sal participou. Então o que, que eu posso fazer? Eu posso cortar e tirar esse aqui da reação. Eu não vou usar ele. Da mesma forma que nós fizemos lá do cloreto de níquel, viu? A água não participou. Então você já retira logo. Para não ter aquele problema que nós fizemos lá, que eu provei para você o porquê que pode retirar a água. A mesma coisa aqui, a gente pode retirar do sal para facilitar. Então vamos colocar o que? Do hidrogênio, H, né? Que vai formar o que? Vai formar o H2 perdendo elétron. Balanceando que fica 2 e aqui 2. Beleza? E o H-, OH que é aquela equação lá esquisitona, né? Então fica o 2 mais h2O mais o elétron. aí você vai percebendo que ao longo da do exercício você vai você já vai decorando aí tudo bonitinho a reação todinha né então vamos cortar pessoal ah vamos lá h2O eu tenho h2O aqui ó percebe mas antes de fazer isso ó, o que a gente tem que saber ó h mais Aqui só tem um 2 e aqui tem um, aqui tem um e aqui tem dois, então eu sou obrigado a multiplicar por 2, porque aí fica 2, 2 e 2. Aí fica legal, porque eu posso pegar aqui ó, 2H com 2H, jogar fora, porque esse é o objetivo, cortar o máximo que você puder, 2OH-, 2OH-, ok? Posso cortar aqui, ó. Um, aí sobrou o quê? Uma molécula de água. Pronto! Aí vai ficar uma molécula de água que vai sofrer eletrólise. Posso até colocar o símbolozinho aqui da, de corrente elétrica, né, de eletricidade. Para produzir o que, pessoal? Para produzir o H2, gasoso. Mais o que? Meio de O2, também gasoso. E eu posso cortar esses dois elétricos com esses dois, né? Então tá aí pessoal, o que, que acontece aqui? Acontece que num eletrodo sulfato de sódio, onde ele não participa, produz o que? A eletrose aquosa. Pessoal, essa eletrólise aquosa ela é importante que se você está ligado aí nas redes sociais, está explodindo. Hoje nem tanto, mas há ao menos um mês, 40 dias, dois, dois meses atrás, estava explodindo pessoas colocando carro a água. A seguir nós vamos falar um videozinho aí para você ver que é possível, tá? É possível fazer essa eletrólise aquosa na água porque ele produz esse gás aqui, tá? Produzindo esse gás aqui, ele é combustível e é o mesmo combustível usado em foguete. Bom pessoal, para a gente finalizar resumidamente aqui, o que nós observamos nos quatro exemplos que nós fizemos? No um primeiro exemplo, quando se usa o H, da água, você viu que forma uma base. Nós usamos lá o cloreto de sódio, né? E formou o NaOH, o hidróxido de sódio, né? Então, quando eu utilizo o H, da água, né? Vamos lá, lembrar: o H2O forma H. E o H. Então, quando o H vencer a competição, o meio vai ser básico. Isso é importante questão teórica. Por exemplo, se eu fizesse eu essa reação aqui ó, do cloreto de sódio aquoso, né? Eletrólise aquosa, o que, que eu esperaria? Eu esperaria que o hidrogênio formava aqui o gás hidrogênio e o gás cloro aqui, ó. Percebe? Então, resumidamente aqui, o que, que acontece? Se eu colocar um indicador ácido básico, por exemplo, fenoftaleína, que ele fica mais ou menos rosa, vermelho e meio básico, toda a água ela ia colorir de maneira vermelha. Ou seja, se você tem a água e coloca fenolftaleína e a princípio é incolor. Aí quando vai começando a produzir a reação, o meio vai ficando avermelhado, vai ficando roseo, que é pela presença da base. tá? Então, toda vez que for usar o OH-, ou seja, o OH- vencer a competição de descarga, vai formar um ácido. Tá? Quando não usa o sal, nós vimos, a gente retira o sal. Quando nenhum dos componentes do sal vence a competição. Então, retira o sal, ele não entra, facilita para você no final. E quando nenhum dos componentes são utilizados da água, retira a água, que é importante. Então, pessoal, resumidamente, é isso. Nós vimos o OH- aqui, nós vimos lá do nitrato de prata, né? Que formou o que no final? O ácido nítrico. Porque quem venceu foi o OH-. Então, resumidamente, o H, você lembra de quê? De ácido. Mas na verdade forma o que Forma a base. Porque esse H, ele não vira ácido porque ele vai formar quem? O H2. Não é verdade, o OH- não vem de base, mas não forma a base. Forma o quê? Ah, né? O pensamento é assim mesmo, o contrário. Porque esse OH- ele reage produzindo o que? O O2. Beleza, pessoal? Então, espero ter ajudado vocês aí nessas reações de eletrólise aquosa. Encerramos aqui e assista posteriormente estequiometria na eletrólise e na pilha, que é importante. Não é difícil, também não é fácil, mas ficamos por aqui e é aquele negócio! A vida é linda. Porque a Química é linda e um grande abraço.